Já estamos a chegar a Valongo. Vou participar. Está calado. Está aqui? Já. Yeah. Há sorte, mas pronto, está aqui, é esta bonita. Ah, é? Já. Yeah. Então, isso é fácil. Oh.
estás a gozar. Podia estar a correr melhor esta merda. Oh.
Isto não se me deu com alguma coisa. Eu caí o pé 10 vezes. Pá, se me descolgar-me ou... Estou sempre com trás e... Tá, mas eu tenho aqui... Já acabaste a banheira? Se bem que eu tenho pudim. Oh, quanto da boa. Então o estróio. Cheiro, amor. Força e tudo nas cheiras, vai. Estou a descansar um bocadinho. Pô, este atleta está muito mal treinado. Qual atleta? Fogo! A tua equipa vai começar a exigir mais de ti, amigo. Eu não venho para Valongo, para depois andares aqui a descansar. Você acabou de descansar e comeu uma banana. E nem a comeu toda. Comeu, que eu obriguei. Ah, senão, não, senão não, estava, estava aqui e comia lá agora. Comeu toda. Já não sabe.
Puta! Caralho!
estamos a caminho de casa. O que é que eu posso dizer sobre a prova? Tudo o que podia correr mal, correu mal. Novamente, não é? O que aconteceu? Na primeira volta, andei a volta toda sem o travão de trás. Ali o travão desafinou e basicamente estava a travar. Aliás, não tinha curso para travar e travava em cima da proteção de cárter. Depois, felizmente, resolvi isso e na segunda volta veio completamente diferente. Caí mais vezes do que me lembro. Isso pode ter a ver também, pronto, a ver com o facto de não estar com o travão de trás, não estar habituado a não andar com o travão de trás, principalmente nas condições em que estava, muito escorregadio, e o facto também de usar um pneu demasiado gasto. Mas pronto, um gajo aí anda com o que tem e com o que pode, né? Na primeira cross test, logo de estalo, saltou-me o ombro fora, que também foi ótimo para me dar uma grande confiança logo na primeira volta. Mas pronto, de resto correu bem, diverti-me imenso na segunda volta, depois de já ter corrido tudo mal na primeira, na segunda já não tinha pressão nenhuma e diverti-me imenso. O percurso estava espetacular, é sempre engraçado um gajo andar por sítios novos em que acaba por ser o nosso próprio quintal. Eu ando aqui todos os fins de semana e andei por sítios que nunca tinha andado, isso aí é espetacular. Mas pronto, digam-me o que vocês acham sobre o vídeo, o que é que se gostaram ou não, o que é que acharam da corrida, do percurso, e pronto. Hope you liked it. Subscribe. Cheers.